tem caipirinha pra você. Hã? Vamos? Pode ir embora, mano. Vai mais depressa, mais depressa. Vai para sair. Vai para sair logo. Vai lá, né? Vai mais, vai mais. Perde um pouco de peso também, né? Ah, perde. Anda bastante, perde peso. Até que sempre não perde muito. Tem muito capim na beira da estrada, né? Às vezes você tem bastante colorido. Essa foto aqui tá boa, eu acho que ninguém teve no igual, hein? Tô estrogando você, não? Não, pode não.
Legal. Vou pra segurar o portão que vai correr lá pra tirar a imagem agora de lá. Pode passar, mano. Eita, Marcão. Eu agora, não tem assim não. O boi assim é ruim no primeiro dia, só depois do segundo dia em diante ele já cadencia tudo. É.